Ciel Bueno, tá na... O sistema é bruto. É daqui a pouquinho, hein? Operação Guerra e Paz aqui no Brasil. Gente, o sistema brutíssimo lá no bairro da Paz, não só no bairro da Paz, mas em condomínios de luxo também, Salvador e região metropolitana, hein? O tal do Betão já foi dessa pra melhor. Já foi pra o CPF cancelado do Betão, que já foi preso em 2010. A mulher do Betão gastava 35 mil reais só em artigos de luxo. Daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho. Muita droga apreendida aí pela operação do Draco. Draco jogando duríssimo, hein? 50 quilos de drogas, é isso? 17 mil reais em dinheiro, é claro, amigo, desarticulando uma grande quadrilha de tráfico de drogas, tráfico de armas e tráfico também, que pra mim, sempre tem um tráfico de pessoa aí também no meio. Porque usa a classe mais pobre, mais sofrida, dentro das comunidades, imperando medo, sempre. Isso aí que a gente já mostrou no comecinho aí, apenas um trecho, hein? Apenas um trecho. Daqui a pouquinho a gente vem com a reportagem completa. A gente vai falar também do vereador Vado Malassombrado, que apareceu em Itapuã. Será que ele foi vítima do sereio de Itapuã? Como é que é? Será? Daqui a pouquinho a gente fala do Vado Malassombrado, hein? O vereador de Salvador que apareceu nas dunas de Itapuã. Ah, cadê a foto dele? Uau, tá bem, rapaz. Bem vestido. Eu me encontro com ele lá na Câmara assim, rapaz. Gente, o carro da Câmara ali também? Tá certo. Daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho, o sistema é bruto demais, demais. 99941-1410, 99941-1410, esse é o zap do povo. Manda sua denúncia, sua informação, manda também a sua foto, manda pra gente onde é que você tá vendo o Brasil, gente. Manda pra gente, tá certo? É isso aí, meu amigo, minha amiga. Deixa eu dar logo um recadinho aqui. E esse é muito importante para você, hein? O combustível está pesando muito no seu bolso ou no caixa da sua empresa? Atenção, que tal economizar até 40% no consumo de gasolina, hein? A partir de agora, hein, amigo? Em primeira mão, te apresentamos algo fantástico. É o sistema de otimização de combustão HVC System, que traz o que há de mais moderno no mercado para você ir muito mais longe. O HVC System não tira a originalidade do seu veículo, não, hein? Não corta fios, nem mangueiras, não tem manutenção, nem vistorias, meu amigo, nem taxas também. Produto patenteado com 1 ano de garantia, alta durabilidade e tamanho que cabe na palma da sua mão, hein? Você instala em até 40 minutos ali no centro automotivo Conticar, tá bom? No Bonocô ali, dividindo em até 12 vezes no cartão. Traga o seu veículo e seja também um revendedor executivo do HVC System. Meu amigo, minha amiga, entre em contato agora pelo zap, hein? 71, que é Salvador, 99984-3804. 99984-3804. E a gente já uma visita. Vá muito mais longe com o HVC System. Meu amigo, minha amiga, visite também o site HVCSystem.com. HVC, meu amigo e minha amiga. Isso é bom, hein? Isso é bom. Meu Deus do céu, ó. Reportagem de Feira de Santana. Daqui a pouquinho já vai estar no ponto aqui, ó. Estou aqui. Vamos lá. A gente já tá com o Tony Júnior? Já estamos o Tony Júnior ao vivo no Hospital Geral do Estado? Não? Antes do Tony Júnior, então, o Tony Júnior já tá ficando pronto lá com a família, que foi vítima de um incêndio em Feira de Santana. Uma pessoa morreu e tem mais gente ferida no Hospital Geral do Estado aqui em Salvador. O incêndio aconteceu em Feira de Santana. E a Coelba pode ter sido a responsável por tudo isso. Marcos Valentim, todos os detalhes direto de Feira de Santana. O sistema é bruto, vai. Boa tarde, Uziel. Boa tarde, você ligado na Band. Estamos aqui em Feira de Santana, condomínio Iguatemi. Infelizmente, o prédio, o bloco 14, houve um incêndio que começou provavelmente após um curto-circuito em um transformador. Há duas motocicletas que estavam no pátio central foram incendiadas. Com isso, os moradores ficaram desesperados. Uma garota acabou morrendo
está caída aqui na frente morta desse bloco 14 e outras pessoas foram socorridas. Cerca de 5 pessoas já foram levadas para o Clérisson Andrade. Nesse exato momento, a equipe do Corpo de Bombeiros, 4 viaturas do Corpo de Bombeiros, 3 viaturas da Polícia Militar e várias ambulâncias do SAMU vieram aqui para prestar socorro e atendimento às pessoas. E o saldo até o momento é de uma pessoa morta, uma criança de 12 anos e outras feridas, cerca de 5, que foram levadas com queimaduras e fraturas para o Hospital Geral Clérisson Andrade, em Feira de Santana. Continuamos aqui nesse flagrante, Feira de Santana. Começou a pegar fogo de baixo aqui, dos fios. As pessoas pularam no prédio, foi? Foi, a gente desceu pela escada normal, foi, mas... E os que pularam? E os que pularam não conseguiram. Mas quem tá de parente de você em cima? Hã? Algum não, parente? É só eu e meu filho, mas muito meu vizinho morreu. Queimado, foi? Queimado, foi, não conseguiu sair com a fumaça. Mas como aconteceu isso? Ninguém sabe, quando viu a gente acordou com a fumaça, ninguém vai saber, todo mundo sai atordoado, foi pelo fio que pegou fogo. Tem pessoa no prédio ainda? Informação? O bombeiro tirou na estante, mais uma morto. Pior de tudo aqui, o que a gente tem que ressaltar aqui é a demora para o socorro. Esse incêndio começou 4 horas, 4 e meia da manhã, veio chegar o bombeiro, o corpo de bombeiro aí, a SAMU, depois de uma hora, isso não pode existir. Como aconteceu isso? A gente não sabe ainda, começou quando eu cheguei aqui mais cedo, juntamente com os outros moradores aqui vizinho, a gente viu pegando fogo na caixa de energia. Agora não se sabe se partiu da moto que estava na frente ou da caixa, tá entendendo? As causas do incêndio devem ser determinadas através da perícia do Departamento de Polícia Técnica, que já foi inclusive acionado pela Polícia Militar, né? A Polícia Civil também foi acionada para fazer o levantamento cadavérico, já que tem uma vítima em óbito. E provavelmente a Polícia Técnica vai determinar as causas do incêndio, o que gerou o incêndio. E o que a gente viu foi justamente isso. O pânico foi gerado em função das duas motos, né? Então, a gente sabe que esses prédios, eles são gradeados nos seus primeiros apartamentos embaixo. Então, as pessoas têm dificuldade, primeiro, segundo andar, térreo. As pessoas colocam grade, então tem dificuldade de sair, por questão de segurança, né? E tem dificuldade de sair. Então, ficou só essa saída aí. E essa saída estava com duas motos, uma de um lado do outro. Em chamas, pegando fogo. Ainda teve uma vítima que tentou se precipitar do terceiro ou foi quarto andar e a gente conseguiu fazer a contenção, convenceu ela a permanecer, acessamos e conseguimos tirar ela sem maiores danos, maiores ferimentos. Portanto, uma criança morta de 12 anos e mais ou menos 5 feridos? Isso. O SAMU levou 4 feridos, né? Mas tem algumas pessoas que foram conduzidas, inalaram fumaça e foram conduzidas por vizinhos. Essas pessoas saíram antes da chegada da gente, então a gente não tem como ter o controle dessa quantidade de vítimas exatas aí. Só o hospital lá, o Clérisson Andrade, o hospital de referência de queimados que vai dizer. Nessa hora todos nós somos um só. Então estamos aqui nesse momento dizendo que é preciso que a gente faça mais e pedir à polícia que identifique a causa. Nós estamos aqui diante da consequência, né? A consequência foi que foram pessoas queimadas, a consequência foram pessoas mortas. Agora temos que saber a causa para a gente evitar que essas causas aconteçam. E aí nós vamos inclusive fazer treinamentos, principalmente nos residenciais Minha Casa Minha Vida, para poder, na hora que acontecer circunstâncias desse tipo, as pessoas não entrem em desespero. Nesse momento, o desespero pode sim ser causador, inclusive de acidentes ou de mortes. Você chegou logo cedo aqui, prova que o senhor não é um prefeito que fica num gabinete, o senhor vem para a rua, ao lado do povo, tanto no amor como na dor, num momento como esse aqui, o sofrimento das pessoas. E se a situação exige, nós estamos prontos permanentemente, não apenas eu, mas o governo. Aqui temos 4 secretários, o líder do governo está conosco aqui, a imprensa de Feira de Santana, enfim, estamos todos nesse momento tentando evitar que o sofrimento seja maior. Quem falou por último aí foi o prefeito de Feira de Santana, Colbert Martins. Ele está certo mesmo, todo mundo unido. Agora, esse incêndio que aconteceu em Feira, infelizmente, uma pessoa morreu, 2 pessoas internadas no Hospital Geral do Estado. Daqui a pouquinho a gente vai ao vivo, direto para o Hospital Geral do Estado aqui em Salvador, hein? Daqui a pouquinho a gente vai ao vivo, tá certo?
Deixa eu dar logo um recadinho aqui. Ó, atenção, hein? Dezembro fica muito melhor com as farmácias FTB, tá bom? Na FTB é tão barato que você vai gastar bem menos na compra de medicamentos, suplementos, fraldas e muito mais, sobrando aquele dinheirinho para ajudar nas despesas de final de ano, é isso? Ó, e também no presente de Natal. Faça o teste, pesquise aí. Aí você vai descobrir o que muita gente já sabe, que preço baixo de verdade é na FTB, meu amigo e minha amiga. E só na FTB tem o Elite 1000, hein? Ômega 3 de maior sucesso no Brasil por apenas R$ 39,99. Com 120 cápsulas e comprando 3 unidades, você leva 4, hein? Veja aí, meu amigo e minha amiga! Tenha todos os benefícios do ômega 3 com Elite 1000, o ômega 3 de maior sucesso no Brasil. Elite 1000 é um produto exclusivo das farmácias FTB e está com uma promoção imperdível. Elite 1000 com 120 cápsulas por apenas R$ 39,99. Isso mesmo, Elite 1000 com 120 cápsulas por apenas R$ 39,99. Farmácias FTB, saúde e economia perto de você. Acesse farmaciasftb.com. E esse aí eu conheço, esse aí, ó, meu amigo, Elite 1000 é o melhor, tá bom? Farmácias FTB, a maior rede popular do Brasil, são mais de 1000 unidades, sempre vai ter uma bem pertinho de você. Meu amigo, minha amiga, siga também nas redes sociais ou acesse o site farmácia FTB, farmáciasftb.com. Meu amigo, minha amiga, Elite 1000 é na FTB. Farmácias FTB, a maior rede popular do Brasil, são mais de 1000 unidades no país, sempre vai ter uma perto de você. Perto de você. É isso aí, é isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai falar também sobre a questão do Vado Malá Assombrado, hein? Daqui a pouquinho o Vado Malá Assombrado apareceu! Epa! Vem pra cá, tô aqui na outra aqui, ó. Tô aqui, meu filho, aqui. Ô, Brutinho! Oi! O Malá Assombrado apareceu em Itapuã. O Malá Assombrado? Será que ele é o sereio? Sereio de Itapuã? Ou foi vítima do sereio? Daqui a pouquinho a gente vem pra tratar desse sereio de Itapuã. Daqui a pouquinho a gente volta.